Programa VIP. Oferecimento Unimed Cuiabá. Tem o plano que você precisa. Faça já o seu. La Provence Bioextratos. Juntos para um cabelo perfeito. Origami Buffet. Parabéns para você. É no Origami Buffet. 3627-4080. Óculos Bambu. A cara do Brasil. Velano Cuiabá. Sofisticação e exclusividade. Isso é Home Styling. 3623-1622. Shopping Três Américas, um shopping bom para comprar. Caiu, quebrou, Brasifone consertou. Brasifone, seu celular novo, de novo. Olá, muito boa tarde, sejam bem-vindos e bem-vindas ao VIP desta quarta-feira. Boa tarde, Ana. Boa tarde, Eduardo. Boa tarde para quem está em casa. Olha, hoje a matéria que nós vamos mostrar é uma feijoada beneficente em prol da APAE. Feijo Prime, que aconteceu no Tereza Buré domingo, reunindo muita gente bonita, solidária. E à frente, o Adilson Moraes e o Marcos Correia. Vamos conferir a matéria, que é de Dani Rosa, olha só. Fora dessa causa maravilhosa de solidariedade, né? Então, viemos eu e Davi representar a nossa família VIP e eu convido você aí de casa a entrar com a gente. Vem! Camila Della Valle, ela é agora Miss Mato Grosso 2015 e hoje tirou um tempinho para dar uma passadinha aqui na Feijo Prime, é a primeira edição. O pessoal, toda a equipe, gente, é toda do bem, toda unida. Dá para ver que as pessoas estão sempre contentes e alegres, porque é uma causa muito importante. Sim. Primeira edição, é uma honra ter sido convidado pelo Adilson, demais organizadores aqui no buffet da Tereza Buré. E com certeza, apesar de hoje ser domingo, um dia de descanso, eu não pensei duas vezes quando a Adilson me convidou e vim prestigiar esse evento, porque além de ser um ambiente agradável, com pessoas bonitas, bem intencionadas, você vem em prol de uma causa nobre, que é ajudar aquelas pessoas que precisam. E eu, como Miss Mato Grosso, representante da beleza do estado, considero que não sou apenas representante da mulher, da beleza feminina, mas também da boa conduta, dos bons costumes, um exemplo de conduta. Porque muitas mães vêm até mim e dizem: ai, como você conseguiu, minha filha, eu quero que ela siga seus passos. Eu falo: olha, primeiro, ensine todos os princípios, a bondade, a generosidade aos seus filhos, que eles vão trilhar seu caminho. Então, eu considero que isso é um presente de Deus, Deus me deu isso, toda essa visibilidade, e eu tenho que fazer por merecer, eu tenho que ajudar essas causas, e é o que eu mais me orgulho em fazer. Obrigada. Olha que lindo, gente. Mas a Miss come feijoada, tá podendo comer feijoada? Ai, então... Só um pouquinho. Só um pouquinho, o Miss Brasil tá chegando, gente, dia 12, agora quinta-feira eu já viajo a São Paulo, vou estar confinada com as outras candidatas, e o concurso será dia 19, assistam todos, conto com a torcida de todos, e a feijoada eu vou, olha, experimentar um pouquinho, mas sinceramente não poderia comer. Todo mundo torcendo pela Camila então, hein, gente, de olho. O pessoal pode se acompanhar no Instagram também, né? Sim, muito, me acompanhe. Tem hoje as redes sociais, né, elas difundem toda a minha rotina, eu sempre posto, academia, também sou estudante de direito, então é difícil conciliar, mas cheguei até aqui e estou, entrego nas mãos de Deus, seja o que Deus quiser, e se Deus quiser vai ser meu esse título, amém. É linda, né, gente, linda e simpática, eu acho que eu ficaria duas horas conversando com vocês, te admirando. Obrigada, você também é linda. Mas...
Gostando bastante. Eu tenho como uma amiga muito amiga minha que é madrinha, uma das madrinhas da feijoada. Então, para mim está sendo uma honra muito grande estar aqui. Olha, a equipe da Feijo Prime está de parabéns. Lindo o evento. Nossa, um balé que eles fizeram, apresentaram hoje. Maravilhoso, lindo. Está um sucesso, né? Tudo muito bonito. Parabéns ao Adilson pela organização e pela iniciativa também, ajudar a PAI. Eu acho uma coisa muito bonita isso, e realmente todos nós temos que ajudar. E além da gente vir e ajudar pagando o convite, a gente também se diverte, né? Marcos Corrêa, ele é decorador, mas hoje está aqui nesse evento como parceiro, né? O primeiro Feijo Prime, incrível, sucesso. Vieram todas as pessoas convidadas, está satisfeito? Muito satisfeito. Eu fico feliz assim porque a sociedade realmente abraçou a causa. Ingresso, uma semana antes, foram todos. E não tivemos dificuldade em captação de recursos. As empresas, as madrinhas, os padrinhos, no qual nós chegamos falando sobre o projeto, falando sobre o evento, 100% abraçaram a gente. Fico feliz porque realmente essa cidade, quando se fala de evento social, evento que vai ajudar o próximo, todo mundo entra na causa e abraça. Até o programa VIP. Com certeza, você é o nosso parceiro. Essa mulher representa o nosso verão cuiabano. Ana, será que o Marcos Corrêa quis fazer um trocadilho aí com a moça aquela da cerveja, a Verão? Não sei. Eu só sei que a Dani é o nosso verão. Tem tudo a ver com o verão. Uma menina que brilha, exuberante, garota propaganda da Bambu, né? Fala nisso, a Bambu está com uma promoção em toda a linha de óculos solar. 30% de desconto. Para conseguir esse desconto é fácil. Você entra na página da Bambu Brasil no Facebook, Óticas Bambu Brasil, ou no Instagram, imprime ou tira um print do seu celular da promoção, vai em uma das lojas nos shoppings e tem lá os seus 30% de desconto. Você tá de óculos novo hoje? Ah, esse é um óculos novo, acabou de chegar, porque como eu fico muito em computador e o celular ao mesmo tempo, eu trabalho muito com WhatsApp, eu tenho que mudar a visão sempre, né? E essa lente da Zeiss é uma Precision Pure com tratamento DuraVision Silver. O antirreflexo dela é o DuraVision Silver, que deixa os olhos, né, a face da pessoa muito mais transparente, muito mais nítida. Com menos reflexo. Muito menos reflexo, quase nada de reflexo, né? Tanto é que você consegue enxergar todo o meu rosto nitidamente. Como se você tivesse sem óculos. Como se eu tivesse sem óculos. Gostei. E quando que eu vou ganhar óculos de sol? Amanhã. Obrigada. Tá dado pra você. Aproveitar que tá na promoção. Vamos pro rápido intervalo. Não, vamos falar da Nelma Penteado. Ah, vamos. Hoje tem palestra da Nelma Penteado, a palestra Mulher Diamante, palestra da qual a Ana Cristina já participou, então você pode falar com mais muito. Propriedade. A palestra, ela é voltada pra nós, mulheres, ela fala sobre sedução, mas sobretudo sobre autoestima, como a gente se fortalecer, ficar mais segura. Certamente você vai se emocionar, vai se transformar e vai sair muito melhor do que chegou. Estar aqui é um momento de descoberta. Você vai aprender muitas coisas, principalmente para agradar... Ah, para agradar um homem, não. Para agradar a pessoa mais importante do planeta, que é você. Porque não é a lingerie que salva a relação. É quem está a bordo dessa lingerie, né? Eu tô louca para ir, tô ansiosa, vou levar um monte de amiga. Ó, hoje à noite, falando... Ó, como que mulher é? Vai levar um monte de amigo. Tem mulher que chega na hora e fala, também quero ir. Como é que eu faço para comprar um ingresso? A Casa de Festas reservou alguns ingressos para serem vendidos na hora, lá no Hotel Fazenda Mato Grosso, tá legal? E a gente dá um jeito, mulher reunida, ó, é sucesso garantido. Sucesso. Intervalo rapidão, voltamos daqui a pouquinho. Voltamos já.
Muito bem, de volta com o VIP, vamos retornar ao buffet Tereza Burera. Feijo Prime, uma feijoada em prol da APAE. Da APAE, Dani Rosa continua mostrando pra gente. Tereza Bouré, ela é empresária e também o Adilson Moraes, jornalista, meu amigo de profissão, parceiros hoje do evento que está sendo um sucesso. Hoje tem várias atrações, mas nada disso seria possível sem os patrocinadores, os parceiros, todo mundo apoiando essa causa, né, Tereza? Solidariedade é isso, né? É você encontrar pessoas que abraçam a causa e conosco vão em frente. Então, eu quero agradecer aos nossos apoiadores, patrocinadores, amigos que nos ajudaram, colaboraram de alguma maneira. E eu acho que está mais do que dentro do esperado nosso, né, Adilson? Inclusive, Thales e Vicente está no palco, tocando pra gente agora, super animado, mas fala um pouquinho das atrações que já tiveram aqui. Thales e Vicente, que deu um show de, nossa, de musicalidade. É a Brontaí, Pagode e Axé. E dois DJs, Jimmy Calil e Fabinho Macedo. Denise França, da Academia de Balé, eles apresentaram um show espetacular, maravilhoso. Espetáculo Chorinho, que realmente foi de emocionar. Foi muito bacana. Vocês estão de parabéns. Obrigado. Obrigada. Fechou Prime é sucesso, Fechou Prime é solidariedade. Fechou Prime somos nós, amigos. Ela é presidente da APAE aqui de Cuiabá. A APAE tem uma história já de 48 anos, uma história muito bonita de amor ao próximo, ajudar o próximo, né? Uma lição. E completou agora em outubro. Conta um pouquinho dessa história pra gente, Anilson. Então, a APAE de Cuiabá, ela foi fundada a 6 de outubro de 1967. Então, reuniu-se um grupo de pais sentindo-se a necessidade de ter uma escola para os seus filhos. Liderado pelo então nosso saudoso doutor Domingos Igrésias, ele fundou a APAE de Cuiabá. Através desse grupo de pais, foi fundado primeiramente com 14 alunos, mas hoje nós temos 201 alunos matriculados, onde nós atendemos em período integral, oferecendo 3 refeições a eles, desde o café da manhã, o almoço e o lanche da tarde. Onde nós atendemos crianças de 0 a 3 anos, que nós chamamos de estimulação precoce, e até 47 anos. E as pessoas que querem ajudar, eles podem estar ajudando de que maneira? Então, como todos sabem, que a APAE é uma instituição filantrópica, sem fins lucrativos. Então, nós sempre precisamos da colaboração, da ajuda da sociedade em geral. Qualquer pessoa que quiser doar em espécie, doar alimentos, doar qualquer tipo de doação, nós estamos ali na Rua Major Gama, número 600, no bairro Centro-Sul. Eunice, vamos falar um pouquinho da maior dificuldade hoje que a associação está passando. Tem alguma dificuldade em específica? Sim, nós temos. Porque além dos professores que o governo estadual e municipal, eles doam para nós temos essa parceria com o Estado e com o governo, mas nós também temos a parte administrativa, que é administrado pela APAE. Aí está a nossa necessidade. Por isso que nós temos sempre que promover eventos para estar colocando a folha em dias. Nós temos 13º, 1/3 de férias.
Geralmente, quando chega no final do ano, é uma preocupação muito grande. Nós só temos que agradecer. Eu sempre digo para eles, dinheiro nós não temos como pagar, mas vamos rezar para que eles possam fazer outros eventos maravilhosos também. Parabéns, Eunice Vitor, à frente da PAI, lembrando sempre que toda hora é momento de ajudar. É verdade. O telefone está aí no teu vídeo. Ajude a PAI se for possível. Obrigado pela companhia, audiência e até amanhã. Até amanhã. Programa VIP. Oferecimento Unimed Cuiabá. Tem o plano que você precisa. Faça já o seu. La Provence Bioestratos. Juntos para um cabelo perfeito. Origami Buffet, parabéns pra você, é no Origami Buffet, 3627-4080. Óculos Bambu, a cara do Brasil. Delano Cuiabá, sofisticação e exclusividade, isso é Home Styling, 3623-1622. Shopping Três Américas, um shopping bom pra comprar. Caiu, quebrou, Brasifone consertou. Brasifone, seu celular novo, de novo.